Vai. Hoje é o dia de comemorar o aniversário da Silvinha. Que delícia, gente. Uma cachorrinha nova. Ah, que surpresa que a vovó tá ganhando esse bolo. Um bolinho surpresa pra vovó. Depois de um dia tão lindo, cheio de surpresa das amigas da vovó, dos parentes, dos queridos, hein? A vovó ainda ganhar isso? É muito bom, hein? Você não contou nada pra mim, hein? Surpresa. Era só uma distração, tá? Era, mas só uma distração que a vovó tá adorando, hein? Olha que legal. Só falei, sabe o que? Com a minha mãe? Tá dando certo. Ah, é, viu? Tá dando certo mesmo, olha. Ó. Obrigada, eu quero aproveitar então, dizer para todas as minhas amigas que dedicaram aí um minuto do seu tempo hoje e mandaram abraços e beijos para mim pelo meu aniversário. Eu tenho mais a que dizer se realmente que eu sou uma privilegiada. Que Deus está me dando coisas maravilhosas. Muito obrigada. Parabéns para você, nessa data querida. Muitas felicidades. Aê, viva! Aí, ó, aqui, ó, o pessoal que conhece isso, tudo. E você também, né? Quem não me conhece aqui, eu sou o Luiz. Que delícia, gente. Muitos beijos pra vocês todos. Muito obrigado por fazer parte dessa nossa família. Obrigado. Vamos beijo soprar grande. Agora, velhinha. Soprando? Eita! Beijo, tchau, tchau.